Christmas tree. Oh, zombie boy. E aí, galera? Beleza? Não? Mas vai melhorar. Hoje estou aqui mais uma vez no momento Android Play a mostrar para vocês um aplicativo que é exclusivamente feito para fãs de zumbis. O Zombie Buff. Estou aqui com o Zombie Buff e toda vez que você abre esse aplicativo você recebe um presentinho aqui, ó. Tá vendo essa caixinha de presente rosa, então? Você ganha uma espécie de vírus, que é esse dele bônus, e uma moedinha Z, entendeu? Essa moedinha você pode comprar tipos de olhos e tal. Vamos por parte. Primeiro você chega aqui, né? Aqui onde eu apertei, tem uns... as variadas... aqui, ó, as variadas... zumbi, é o Shigubioca. Aqui, ó. Eu tô pressionando a tela. O zumbi tá tentando morder minha tela. Minha tela? Não, meu dedo. Aqui, ó, tô aqui no olho dele. Nariz. A boca, tô meio mordido aqui, ó. Olha o nervoso que cidade. Ih, caralho. Você tá nervoso, cara. Sério. Se estiverem, eles transformam em um zumbi 3D. Esses são os projetos feitos. Agora, como isso é feito? Você aperta em Start para iniciar. Por favor, use uma imagem de rosto frontal. Você não pode utilizar um conjunto de pessoas, tem que utilizar um rosto só. Ou só você, uma pessoa só. Você pode tirar a foto sua na hora. Que é no caso. Olha o aqui, ó. Não, isso aí eu jogo otimizado, outra coisa. É, se não quer você próprio, você pode tirar a câmera, ter alguém na sua frente. Ou tirar foto de si próprio. Ou, deixa eu me voltar. Você pode escolher a imagem a partir da biblioteca de imagem sua, da galeria. Aí tem algumas imagens. Vamos dar uma olhada aqui no WhatsApp. Scarlett Johansson. Vamos utilizar essa gostosa aqui. Aqui você tem a marcação de boca para ver onde vai modificar. Boca aqui, ó, a lente de aumento para você ver onde está alcançando precisão. Tem um olho, aí você ajusta os olhos. Amigos, eu tô meio cego aqui. Pera aí. Tá. Acertei. Aí o que você faz? Se você quiser cancelar, você clica em back, que tá aqui pra cima. Ou, se está tudo bem, você aperta OK. Zombifying, transformando em zumbi. Olha só como ficou os caras antes de morrer. Transformado em zumbi. Aqui, ó. Tentando as petiolas dela aqui, ó. Ela tenta me alcançar e não consegue. O pescoço dela tá ali em cima.
Aqui, ó. Ela tá me mordendo. Tá doida pra me morder. Na testa. Ai, acertou. Aqui, ó, mastigando minha mão. Ai, caralho, dá um nervoso. Cara, isso dá um nervoso. Aí nesse símbolo aqui do zumbi, ó. Tá carregando. Você pode escolher o tipo de tom de pele. Tom de pele não. Isso aqui você escolhe o... Se você quer adicionar algo no rosto dela. Tem várias opções. Tem chapéu, pirata. Tem acho que é chifres. Cara de múmia. Chapéuzinho vermelho. É, ficou legal o chapéuzinho vermelho. Mas custa uma grana. Só tem 100. Ah, mas que é de carnaval. Não sei que droga é essa. Cabelo Black Power, nada a ver. Facão na testa. Máscara do Hannibal. Chapéu de Papai Noel. E a barba de Papai Noel. Olha que bizarro. Você pode mudar o olho. Se liga só. Ó, ela tá com o olho assim agora, né? Ó, olho todo branco. Outro olho parecido com o primeiro, só que limpo. Esse aqui é avermelhão preto. Avermelhão claro. Totalmente avermelhado. Um olho roxo, um olho mais roxo ainda, um olho deformado, olhos deformados, ó, tem várias opções. Tiro do lado direito, tiro do lado esquerdo, deixar com essa aqui mesmo. Aí subindo tem a opção de boca. A boca comum dela, a boca sorridente, ó, vários tipos de boca. Aí você vê o que se acomoda melhor, o que você quer, como zumbi. Algo mais liberado? Acho que não. Esse bocão bonito, sorridente aqui, ó, parece Coringa zumbi. Ah, vou colocar essa aqui. Bocão aberto. Aqui temos cicatrizes pelo corpo. Aqui temos ausência de nariz. Ela tá igual o Havoc do Mortal Kombat, como vocês veem ao lado da tela. O Havoc, mais ou menos como ele é. Vou deixá-la assim. E aqui embaixo é o tom de pele. Para que tá meio claro, né? Meio esverdeado. Aqui tá esbranquiçado, meio azul. Esse aqui mais esverdeado ainda. Esse aqui tá branquinho. Tons de pele do zumbi. Tem variados. Verde fica estranho. Vou deixá-la... azulado. Preto com azulado. Ok. Olha só como é que é. Caralho. Que medo, cara. Aqui, ó. Eu tô suspeitando. Estou fazendo peitinho aqui, ó. Ó, ó. Fazer cara de suas peitinhas. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Morde aqui, ó. Morde isso. Ai, meu Deus. Meu dedinho, morde aqui, ó. Ó. Errou. Errou. Aqui, ó. Tá doido pra morder aqui, ó. Ó, ó. Você pode gravar. Aqui, ó. Aqui, ó. Tá devorando meu dedo. Ai, caralho. Aqui você gera o filme. Como eu apertei o vermelho pra gravação, então. Apertei primeiro, a barra tá carregando. Aqui é onde para o vídeo. Eu gravei ela mordendo meu dedo. Olha lá. Aqui, ó. Estremecendo por inteiro. Aí você pode salvar. Mas parece não funcionar. Pode compartilhar com seus amigos nessa opção abaixo. E aqui enviar para alguém via e-mail. Você volta. Pode tirar umas screenshots também. Aqui, ó. A tela por inteiro. Uma
morde aqui meu dedo, morde aqui, em cima. Errou, filha da puta. Carinha suspeitola, o que tu vai fazer aqui, ó? Esse macho... Pra destravar isso aqui, você tem que... baixar um outro aplicativo, que se chama... Haunted Face. Tudo isso aqui custa aquela quantidade de moedinhas que eu mostrei pra vocês. Aqui você escolhe a cara zumbi aleatória, essa duas setas aqui, ó. Aqui, ó, meu dedinho, morde, morde aqui, ó. Aqui, meu dedo. Verde, parece o exorcista. Papai Noel, olha só que legal. Aqui, ó. Dá uma mordidinha aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó, meu dedinho passando, ó. Aqui, ó. Maneiro, né, gente? A gente pode transformar qualquer pessoa em zumbi. Toda imagem luz transformada em um zumbi 3D interativo. Né? E... editar. Vamos fazer algo bizarro agora. Vamos colocar a boca dela normal, os olhos nos seios. Não tem como. Então, vamos colocar os olhos em cada seio. Subir um pouquinho só a boca, bota na parte vermelha. Clicar em OK. Vai estar zumbificando. Transformando em zumbi de novo. Fazer algo bem bizarro aqui agora. Como é que vai ficar isso? Será que vai? E não pode. O zumbi bufo parou. Deve ser porque eu coloquei de forma... Como eu vou explicar? Eu coloquei algo que não tem nada a ver. Eu não coloquei um olho e não coloquei uma boca. Por isso deve ter dado erro. Você é burro, cara, que loucura. Você é burro. Bom, amigos, esse aqui é o Zumbi Buff, como descrito aqui na tela, ó. Aqui em cima, Zumbi Buff. E depois eu mostrarei meus aplicativos pra vocês. E aí, curtiram o vídeo? Então, deixe seu like, comentem, compartilhe com seus amigos. Dê sugestões de mais vídeos. Eu gosto de ouvir a opinião de vocês, tá, gente? Isso aí foi o momento Android de hoje. Muito obrigado a todos. Tudo de bom sempre. E fui!